Já tá apertado? Já tá, já. Nossa, vamos ver ele rampando lá, ó. Não consigo acompanhar o tamanho e a velocidade disso aí. Ai, que pena. Ah, pode apertar o botãozinho para ele travar. Tá. Ele já perdeu bem a potência já. Saiu a roda. Maria. Já tá filmando. Já.